Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento. Objeto voador não identificado, que foi captado no dia 4 de abril de 2023 no México. Saiu do céu como uma bola de fogo. Pensei que era um avião em chamas, até que mudou de direção e decolou rápido.
voo de Atlanta para Cleveland, Estados Unidos, capturado um possível objeto desconhecido de um avião comercial. Saí antes de ir para a cama, pois era uma noite clara e quente, e ouvi muito tráfego. Então vi uma luz laranja escura brilhando no céu, a nordeste do nosso jardim da frente. Moveu-se lentamente sobre nossa casa. Eu observei se afastar em direção a sudeste, que eventualmente está sobre o oceano. Então olhei para o jardim da frente novamente e vi outro vindo lentamente sobre nossa casa. A princípio eu pensei que fosse o primeiro voltando, mas agora percebo que provavelmente eram quatro deles. Meu marido olhou pelo binóculo e viu uma luz laranja escura movendo-se da esquerda para a direita. Você pode ver isso se olhar atentamente para eles nos vidros. Enquanto passava por cima da nossa casa, outros dois vinham juntos na mesma direção e estavam um ao lado do outro. Um se movia por cima do outro na frente dele e continuava metodicamente e lentamente. Eles estavam voando na rota de voo Lax, que nunca vimos nenhuma aeronave passando por seu espaço aéreo restrito. Então isso era incomum. Vimos aviões usando uma rota de voo diferente logo após as duas primeiras naves serem vistas. Também não havia ruído aparente, mas apenas o barulho do tráfego. Se vemos helicópteros ou drones, podemos ouvi-los acima do tráfego. Okay, what is that?
What is that? Okay. What the fuck is that? Okay, what is that? Oh my god. This is the second time it's come around. It's coming over our house every single time.